Pois é, você acabou de ver o nosso Marcelo Casagrande no SBT Interior, primeira edição com todas as notícias e cá estamos nós. Agora com as notícias do esporte. O SBT Esporte começando mais uma vez juntinho com você. Bom rapaziada, e pro, pros paulistas, hein? A Copa do Brasil foi bem ontem. É, o Santos teve um empatezinho lá em BH, eu acho até que foi bom, mas o Corinthians acabou perdendo em casa para o time do Flamengo. Se você não gostou, mande a sua participação, a sua pergunta, a sua opinião, pelo nosso SBT Zap, o número é 18991437891. Dois corintianos para responder se gostaram ou não. Lógico que não gostaram, estão <laughs> tristes, triste? de cabisbaixo. Não, de jeito nenhum. Vocês falaram ontem que o Corinthians ia ganhar de 1 a 0, nenhum. e não deu? Nenhum. Verdade, a gente errou. Não teve derrote? sintonia com o Robério ontem? Derrote. Não, falar ontem estava... É que a Lua entrou em Marte e a gente acabou perdendo a sintonia. <laughs> ah, culpa tá do Carille tá Culpa certo. do Carille Carille é. é ocupado pela derrota. É ocupado pela derrota. Tá bom. Bom, vocês Mas vão. Foi ter... mesmo, foi, é? foi, foi mesmo. Tá bom, daqui a pouco vocês têm, têm tempo aqui para debater sobre isso <laughs> e vai ser importante a gente falar sobre isso aqui. Ah, é, hoje a gente vai ter, sabe quem? Hum. Sabe quem? Sabe quem? Sabe quem? Que nós vamos ter aqui hoje no programa um cara tricampeão do mundo. Não, a gente está pelo moral. Brasil. Nós estamos com Moral. Tricampeão, ou não? estamos com Moral, né? Estamos com moral. Aqui Acho no SBT Esporte. Lembra é. da Copa de 70? Lembra, Aquela pô? Aquela maravilhosa que eu tive o prazer com meus 11 anos de acompanhar. Posso... Rapaz! Eu acho que é um dos primeiros atletas folclóricos do futebol brasileiro. Não, ele é genial. Não, fera, genial. Além genial. de jogar muito folclórico. Folclórico. É, ele, ele vai falar já já aqui no nosso Criou programa. muitas frases aí. É, muitas é frases. O é. cara é fera, é fera. Esse eu vou te contar. Teve aqui já com a gente, aqui no, no, na época nossa de TVI, ele teve aqui com a gente. E é um cara maravilhoso. Já já não vamos falar sobre ele. Bom, eu vou abrir falando de quem, de quem, de quem? Adivinha. De quem? Do Santos. Claro que é do Santos. Do Santos. Mas hoje, não, mas hoje a gente tem aqui uma justificativa para colocar o Santos em primeiro. É que o Santos jogou primeiro. O jogo do Santos tem foi às 19h15. Todo dia tem uma disputa? Os outros Todo às 21h30, uh, tá não é? Certo. Então vamos ver como é que foi Santos e Atlético no 0 a 0 de Boa. ontem. Vamos lá, rodando. Atlético e Santos prometiam um grande jogo. O começo não empolgou muito. Chute sem direção dos dois lados. Até que Jean Mota mandou um belo chute para o gol. Vitor espalmou para escanteio. Elias devolveu na mesma moeda, tirando tinta da trave. Escanteio na área e Guga cortou na hora exata. No segundo tempo, Luan começou animando a torcida do Atlético. Dominou e mandou para o gol. Everson fez uma bela defesa. Casares continuou com a pressão do Galo. Recebeu na esquerda e bateu colocado. Everson fez mais uma ótima defesa. Nathan pegou mais um rebote e mandou pro gol. Passou perto. Muitas chances criadas e nenhum gol. Fim de jogo no Independência. Atlético 0, Santos 0. Pois é, esse é o time do São e que ontem não foi comandado pelo São O São Paulo pegou o gancho aí de um jogo. Mas o Jorge, que também é Jorge, acho que lá todo mundo chama Jorge, hein? É, Jorge Désio. Jorge né? né? Désio, é que, que foi a fera que ficou lá no banco, para acompanhar tudo. para... Eu acho, eu, como Santista, vou dizer o seguinte, eu acho que o primeiro tempo, eu gostei do Santos, eu acho que o Santos jogou bem no primeiro tempo, não foi mal, mas no segundo tempo deu muito espaço para o Atlético. Quase que o Atlético abre o placar. É que o nosso goleiro Everson também está numa boa fase, né? Tá. E ontem, o que não funcionou muito bem foi o Vitor Ferraz. Ele fez dois cruzamentos só. E quando o Vitor Ferraz não vai bem, o Santos não tem muito volume de jogo. Sério? Parece até uma coisa que já é pontual. Né? É. Quando ele não vai bem, não tem muito volume de jogo. Agora, o Avelar foi muito bem na. Como é que é? O nosso zagueiro Aguilar. O Aguilar. É, foi muito bem. Ele foi o esteio ontem do sistema defensivo do Santos. Funcionou, funcionou direitinho. Mas estou feliz. Eu acho que esse 0 a 0 ajuda muito. É, eu acho, que, eu acho que é um resultado importante para o Santos. O Santista aí de casa é, pode ficar feliz. Porque o, o Santos jogando em casa é um time que propõe o um jogo, que vai para cima. E um resultado de empate jogando fora de casa realmente coloca o Santos. Um pouquinho à frente do Atlético. Não dá pra falar que é favorita, que é favorito e tal. Mas eu acho que tá um pouquinho à frente do Atlético para conseguir a vaga é, aí na partida de volta, né, Hernandes? E, e o Santos é o que você falou. No primeiro tempo eu gostei também do Santos. Uh, acho que o time propôs o jogo na casa do adversário, que é legal de ver. um time que joga fora. E o Jean chegou, o Vitor fez uma defesa muito boa. Já no segundo deu um pouco mais de espaço. E aí apare aparece o setor defensivo, apareceu o Everson, que tá numa fase boa também. É legal o Santos. O Sampoli intercala os goleiros. Esse né? esse revezamento, né? Isso, tem o revezamento dos goleiros e o Everson joga a Copa do Brasil. E foi bem ontem. Eu acho que gostei dele também, achei que ele fez uma, uma boa partida. Acho que para o Santos é um resultado é, é, que ele tem que se sentir. É tranquilo, assim, é. com o jogo de volta, né? É, é no, o, o seu lateral não subiu muito porque ficou muito preocupado com a... Com o lateral esquerdo do, do Atlético, sobe muito também, né? Então, ele ficou preocupado mais com a marcação. Então, ele subiu muito pouco. Fábio e Santos. acho que isso também foi... O Fábio Santos, isso também foi um pouco também planejado pelo Atlético Mineiro. Mas, assim, é, o Santos continua sendo favorito. Acho que ele se classifica em casa. É... Foi mais no ímpeto o time do, do Atlético Mineiro. O Vitor pegou, é, assim, quem teve mais chance de, de, de ganhar o jogo foi, foi o Santos do que o Atlético. Foi. O Atlético foi mais no ímpeto. Vamos vamo lá, moçada, e aí, vamos lá, vamos, vamos. E o e, tecnicamente inferior, né? E o Santos cadenciou mais o jogo. O segundo tempo foi mais cadenciado, Sim, eu é acho. Verdade, verdade. Hernandes. Então, assim, é, o Santos fez o que, o, o que um time normalmente num futebol vamos dizer Champions é, Campeonato Inglês mata-mata Copa da Inglaterra é segurou o resultado ali administrou Como tem mais técnica e tem mais mais jogadores melhores deixou para o segundo jogo eu acho que o Santos classifica tranquilamente aí pro, na, na, aqui no, no Pacaembu é, foi mais um jogo bom. O Santos, o 0x0 que não é. foi tão ruim assim para é, gente ver. É, foi, né? é, é, foi um, bom joguinho, jogo, bom foi um jogo. jogo bom. Bom, e agora vamos falar do clássico das massas. Não dava passar? Clássico das massas tá aqui, ó, para eu ler aqui. Clássico das massas. Mas não dá, isso o que, que é? É, é? É disputa entre padeiro? <laughs> Nossa, é de pizzaria. É o campeonato de pizzaria que tá tendo. Lá, por de Deus. Bom, mas Corinthians e Flamengo. A coisa não foi tão boa para a equipe do Fábio Cariri. Os dois aqui tão bronqueados com o Fábio Carille. Nem sei o porquê que eles estão chateados aí com o Carille. Mas vamos começar a ver. Vai. Pode rodar. Corinthians e Flamengo começaram apostando na bola aérea. Dois escanteios com cabeçadas para fora. O Flamengo construiu uma jogada que poderia levar perigo. Cruzamento de Pará e a bola sobrou para Everton Ribeiro, que limpou a zaga, mas bateu fraco no meio do gol. O Corinthians logo respondeu. Fagner cruzou na área e Matheus Vital não alcançou. No segundo tempo, Bruno Henrique arrancou pela esquerda e finalizou fraquinho mais uma vez. Avelar levou perigo para o gol do Fla. Recebeu livre e bateu de direita. Diego Alves fez uma bela defesa. O gol do Mengão estava ficando perto. Mais um cruzamento na área e Bruno Henrique dividiu com o zagueiro. A bola acabou saindo. Jadson teve uma boa chance. Recebeu sem marcação, girou e bateu. Saiu fraco no meio do gol. Mais uma ótima chance do Flamengo. Bruno Henrique e Diego tabelaram. O atacante recebeu na frente e emendou. Cássio mandou para escanteio. O Flamengo enfim foi recompensado. Diego abriu na esquerda para Bruno Henrique. Gabigol puxou a marcação, cruzamento na área e o William Arão testou firme de cabeça. Valeu a lei do ex, a lei que não falha. O Mengão quase fez mais um. Everton Ribeiro lançou Bruno Henrique Cássio saiu mal e conseguiu se recuperar. Mandou para escanteio. Fim de jogo. Flamengo 1, Corinthians 0. Rapaziada, esse Bruno Henrique Sim. jogou demais ontem, hein? Jogou demais. Olha, era para ter feito é. três gols aí. É. Ué? É, é, o Bruno Henrique é o melhor, jogador, melhor atacante do Brasil hoje em atividade. Sem medo de, de errar. É o melhor atacante em atividade hoje no Brasil. É o Bruno Henrique do Flamengo. É, o jogo de ontem, o Corinthians parece que. Entrou animado, tentando fazer o primeiro gol, mas um pouco desafinado. Pode, pode dizer assim: é, precisa urgente de um camisa 10. Os, os camisas 10 que nós temos hoje disponíveis lá no Corinthians, né? o Corinthians não, não vai andar. É, o Carilli precisa entrar querendo fazer gol, ele não pode entrar querendo não tomar gol porque a, a filosofia do Carille é galera não vamos tomar gol e aí a gente depois a gente vê o que a gente faz e não é assim que, que acontece no futebol futebol a gente quer ver gol tecnicamente time pode ver veja os melhores momentos você que não viu o jogo Flamengo superior o tempo todo né o Cássio salvou muito o Corinthians ontem olha essa bola aí que você está vendo no melhor... olha essa bola é um time que treina né e o Abel Braga treina o time né? E tem dois caras muito perigosos na frente, o Gabriel e o Bruno Henrique. Então assim, Corinthians, eu acho muito difícil essa ida dele no Maracanã e essa classificação. É futebol, a gente não pode duvidar de nada. Mas Hoje, tecnicamente e de time, o Flamengo é muito mais time que o Corinthians. E a gente está falando aqui a semana inteira a gente falou, disso. É. Faz uma semana que a gente está falando disso aqui. E o Caio, porque é, está bloqueado. É com, é, então, no um jogo, o eu acho que o Caio até acertou na escalação, em partes. Ele amou um time bem mais ofensivo do que ele costuma fazer. Ele tirou um volante, deixou o Vital e o Sornosa no meio campo e deixou só o Ralf na contenção. O problema foi o que? O Vital não é armador, não é camisa 10, e o Sornossa dormiu no campo é. ontem. E aos nada. 27 minutos do primeiro tempo, o Ralf estava armando o Ralf jogo tá, Exatamente, o Ralf estava armando o jogo ontem. Então o Ralf não tem série de bola qualidade. Não é um cara que tem essa. Ele sabe marcar muito bem, é muito bom jogador na marcação. Para sair de bola, saída de bola, qualidade, passe, ele não é bom. É. Então faltou ontem, tanto que a hora que o, que o cara, ele colocou o Jadson, mas foi tarde demais, o Corinthians melhorou. Então talvez não o Jadson, porque a questão física dele tá difícil, mas pensar realmente numa, numa alternativa, por que não o Regis, de repente, que é um camisa 10 nato, canhoto, que foi contratado do Bahia é. e não foi testado até é. agora? Foi testado num jogo e entrou bem. É, é, em um, metade do jogo. Uh, por que não colocar ele? Então o Carilho até tentou deixar o time mais ofensivo, mas não conseguiu dar resultado. E o Flamengo é um time muito melhor tecnicamente. Tem tem um trio de ataque ali e o meio armado pela Rascaeta. Depois ele colocou o Diego, o time ficou mais forte ainda, muito melhor, né? Então a gente viu o resultado. Flamengo favorito. A gente tinha falado que como falou que já era favorito. e Agora com a vitória em casa, eu acho que é, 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 é muito difícil do Corinthians. O Pedrinho conseguir. ontem. Você... Agora você concorda comigo? Não, o Pedrinho tinha que jogar de 10. O Pedrinho tem que você, jogar pelo meio. Você concorda comigo ainda? 10. Você não concorda comigo ainda? Eu acho que ele tem que jogar de camisa 10. É mesmo? Quando ele entra a jogar pelo meio, ele joga bem. Eu acho. Okay. Mas Eu... ele não é o 10 que resolve o Corinthians agora. Ah, talvez não, mas é. pode ser uma alternativa. O Regis, é. talvez, não O, Car o Carilho ainda não está sendo contestado porque ele é um paulista agora. Sim. Mas em breve ele começa a ser contestado. Se não Verdade. ganhar do Flamengo, se não ganhar a Sul-Americana, começa a ir mal, só empatar, só empatar em campeonato brasileiro. Começa... A gente vai começar tem a que ver que cons... Tem que ser mais audacioso, né? Sim. Tem que jogar mais. O mais problema na não é nem resultado, né? é. é o jeito que o time tá jogando, né? é. entendeu? Exato. Você exato. vê que não o, o time, time não de uma forma diferente gol rapaz negada não vão tomar gol. Depois a gente vê o que a gente faz. É. Não é assim, pô. evolui mais. Bom, é outro, outro jogo que fechou a rodada da Copa do Brasil foi Cruzeiro e Fluminense. Cruzeiro saiu na frente com Pedro Rocha, você vai ver. Saiu na frente com Pedro Rocha, que fez o gol pro time do Cruzeiro. Olha só. Hã? Lá no cantinho do goleirão e coisa e tal. O goleiro Vervoso, foi pra bola, né? mas não pegou, né? Nervoso pra matar o gol, né? É, ele foi, bateu e fez o gol do Fluminense. Aliás, do, do, do Cruzeiro. Mas o Fluminense empatou no último minuto do segundo tempo. Você acredita? João Pedro, olha lá, que marcou. Aí o Cruzeiro finalizou Aliás. apenas uma vez. O Flu, Você vê o Fluminense. O Fluminense sempre joga bem, não joga mal. Dominou o jogo é, ontem. Dominou é. o jogo ontem. Ah, é. Ele finalizou é, 20 vezes. O Cruzeiro, uma. E o resultado e pontaria, foi 1 é, é. né? a um. Aí é questão uma... da pontaria, né? É. Mas, é. mas eu acho que o resultado ficou e de ponta a salvou Muito sei. ontem. Pro o time Dede... do Cruzeiro. Ah, né? da é a Monstro, um mulher. absurdo ontem. É mais... ah, o Fluminense está contando muito com base, né? Tanto que o João Vitor fez o gol da base. Hum. Então, você vê a questão ali do Fluminense, apesar de ter um esquema de jogo legal, do Fernando Diniz jogar para frente, não ser aquela coisa monótona, chata, falta material humano né, para o Fluminense. Não, né? falta na verdade né? não é que falta material humano. É porque o Fernando Diniz está fazendo o que nós todos a gente sempre fala. Está usando, usando a base. A base é. Só que a gente não tem paciência. Xeren, Vila Belmiro, o lá, é, Cotia... Cotia tem um celeiro de atletas lá, mas é porque a gente não tem paciência para esperar os caras amadurecerem. É. Mas Xeren está dando resultado. É, esse menino que fez o gol ontem, o João Pedro, que não é o Pedro, o Pedro é o outro que estava aí e acabou não fazendo, mas que fez o gol ontem. Esse menino é bom, viu? Muito esse bom, bom é um jogador. jogador. O Pedro o jogador. vai até desfalcar o João. Agora cinco jogos é, 23, né? Pela, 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 pela Sub-23. Sub né? Vital João, Pedrinho, é. o Rodrigo. Não, o Pedrinho não vai desfalcar ninguém. <laughs> Faz foca até Pedrinho o Corinthians. Ele ama. O amor dele, é, o amor dele. do Mário. Vamos ver aqui o, o nosso SBT Zap. O Gilberto fala: bom dia, amigos! Corinthians ficou barato. Correio, ele acha correio. que o Corinthians podia ter levado mais. Eu também, pelos melhores é. momentos que eu vi agora. Podia ter levado mais. O Bruno podia. Henrique perdeu. tá certo que o, que o, o, o Cássio foi muito bem é. nas né? duas defesas. Sim. né? Mas podia ter levado mais mesmo. Gilberto, você tem razão. Gilberto, viu? não queira ver o, o WhatsApp meio do, do, do Caio ontem à noite. Vamos lá para o próximo. É, o Alexandre Brito, que é de Andradina, deixamos para decidir no alçapão da Vila Belmiro. Lá o galo vai virar pintinho. Bom, tomara, tomara. Só para lembrar, não, a volta agora, a comissão técnica, o Sampaoli, se reuniu com a diretoria do Santos e está pedindo, porque o Santos pediu para Caimbu. E ele está pedindo a Vila Belmiro. Parece que o Santos vai considerar essa decisão do técnico e vai trazer o jogo para a Vila melhor. E com um detalhe, eles querem fazer o jogo antes do dia 30 para aproveitar é, essa meninada que vai embora, né? Por exemplo, sim, o Rodrigo, que sim. vai embora, eles querem aproveitar tudo isso e os outros que estão convocados aí para suas seleções, cada uma no seu país. Eduardo de Arasatuba, o Corinthians perdeu porque eu não assisti o jogo, ô Eduardo. O que, que é isso, Oi, Eduardo. Assista o jogo, porque senão você acaba com a alegria dos meus dois comentários. Você tá de brincadeira. É brincadeira. Então é Chega... por isso. Chegaram aqui os dois hoje falei, quem participa do programa? Um olhou pro outro e vai você, o outro não, vai você. É complicado, cara. Vai, Eduardo, assiste vai, cara. o jogo semana que vem, rapaz. Assiste o jogo de aí. João Ferreira de Adamantina, alô, João, da Minha Terra aí de Adamantina. Olá, Hernandes, tudo bem contigo? Por onde anda o jogador Carlos Silva? habilidoso armador dos anos 80, campeão pelo FVC em 79, Ei, rapaz, isso eu vi jogar, e pelo CSA em 88, assistiram jogar pelo Santos e Marília, jogou também em vários times do interior. Carlos Silva um... Ah, rapaz, esse é um 10. Esse, esse era é um 10. 10 nato, esse era um cara maravilhoso, Carlos Silva. olha Carlos Silva o Ferreira, abração para você meu amigo que você matou saudades agora, eu vi o Carlos Silva jogar, posso dizer isso, grande jogador, jogou no Santos, jogou muito eu não sei por onde era, mas nós vamos descobrir para você vamos pode procurar. ficar despreocupado des é, descobrir. descobrir onde é que está o Carlos Silva vamos aí. procurar ele, Carlos Silva veio, salvou um engano do futebol matogrossense pro Fernandópolis, eu acho que foi depois eu vou, vou conferir isso mesmo Ana Martins, que é de Rio Preto esse SBT Sport é show de bola, Adoro. A cara dos corintianos vai ser 3x0 para o Palmeiras no sábado. Opa! Para aí. 3x0 para o Palmeiras uá, Por que você ficou sério agora? Ué, tá sério? 3x0? Contra o Santos, tá sério? Cura é muito! <laughs> Estão exagerando. Pô. Não, Ana, é muito. Não, o o Ana, é muito, Ana, pega leve aí também. 3x0. Calma, a Ana, não. Calma. Não, você ah, doido, tem que ter clubismo é, mesmo. 2x0 está tá de bom tamanho. Coitado do São Paulo. Já pensou falar aqui para o Guilherme de Levalhal tem 3 a 0 Ninguém vai entender nada. É que ele vai enrolar tudo mesmo. Pelo amor de Deus. O Ronaldo é de Coroados. Alô, Coroados. Esse é o Alassi. Estamos acreditando na vitória e na capacidade do Corinthians para reverter o placar. Xiii. Ah, o Aras. Ah, o Aras famoso, você vai, aí, o Aras. Sinistro, hein? Aí, cara, tomara que você Boa, siga aí a carreira de jogador de futebol, vá lá, jogar o Coringão, joga lá um ano. Se você for bom, vai pro Santos, que lá você vai ficar bem melhor. Joga menor, de 10, Corinthians. Um Precisa de, de estar, 10, mais? Deus. Precisa de um 10 urgente. Verdade. Tem mais um ainda. Paulo Sérgio de Arasatuba. O Carine disse que o Corinthians ainda não tá. olha só. o que ele está usando para vocês dois comentaristas é. aí. Ainda não tá organizado. Será que até dezembro ele consegue organizar o time? É. Então, o Carilli, é, o que ele pediu chegou. Isso aí, o que ele pediu chegou. Todo mundo que ele pediu chegou. É, em março, ele falou que ele ainda estava tentando entender os 13 que chegaram. Que ele ia armar um time que ia, ia andar, comandou, da última vez que ele comandou o, o, o Corinthians. Agora ele está falando que o time ainda não está organizado. Carilli, meu filho, já estamos em junho. É. é junho, amigo. agora Essa desculpa não cola. É. Entendeu? time para é, jogar. Né? Exatamente. Se esse time começar a, tra a jogar travado do jeito que está jogando, nem com um parada de Copa América, nem com nada. Eu vi, um, eu vi nada. um pessoal criticando o Bozzelli, o Wagner Love ontem, mas eu, aí eu já falei eu falo: não tem como criticar. Mas a bola não, a chega. Bola não chega. A bola não chega. Bola não chega. É, como é que Joga... você vai fazer gol se a bola não chega? É, né? Eles não fizeram uma bola no gol no primeiro é. tempo. Os é, o alimento do centroavante ah. é. É a bola no pé dele. É. Deixa Ele os dois. matador. Eu vou pro intervalinho, gente, deixa os dois chorar aqui, que hoje eles estão assim. Você percebeu? Um falando mais do que o outro, eles querem chorar, falar da derrota Vai chorando. Vai pro intervalinho, continua o papo aí. Vai lá. Agu aguarde. Rapaziada, estamos de volta. A gente vai abrir o segundo bloco agora falando do Novo Horizontino. A nossa querida Carla Esquisato, ela foi conferir a preparação da equipe para enfrentar em Juiz de Fora é, o time do Tupi pela Série D. Esse jogo vai ser no sábado, 4 da tarde. Vamos conferir a reportagem. Uma equipe entrosada que se conhece bem, mas isso não deixa o treino mais leve, não, pelo contrário. A comissão técnica do Novo Horizontino não dá mole para os jogadores e pega pesado na preparação. O técnico Moisés já tem um plano traçado para as próximas partidas da Série D do Campeonato Brasileiro. A gente sabe das logísticas, a gente fez o primeiro jogo em Itaboraí, jogava já na sexta aqui. É, nós temos nós temos o que, o que é bom da série D né que a gente só fala às vezes o que é ruim da série D né o que é bom da série D são semanas cheias Então, dá tempo de, de descanso tempo de regeneração tempo de tratar tempo de treinar. Depois da última vitória, o time conquistou a liderança do grupo no campeonato e agora conta com novos reforços para a próxima partida. O jogo está marcado para sábado às 4 horas da tarde em Juiz de Fora. Um desses reforços é o meia Tiago, que já jogou em clubes grandes e pode passar um pouco da experiência que tem para o time. Com certeza, eu também já joguei essa série D já, joguei ano passado. A gente ficou um jogo da da classificação também já tem experiência já de jogar contra equipes de outros estados. É uma competição muito difícil, muito complicada e, e a gente está no bom caminho. E eles estão confiantes numa vitória em cima do Tupi. Nem mesmo as longas viagens que estão fazendo, como a última para o Rio de Janeiro e agora para juiz de fora em Minas Gerais, devem atrapalhar o desempenho dos atletas. A palavra de ordem aqui é foco. Vamos enfrentar um adversário capaz, qualificado, pressionado, jogando em casa, jogando jogando tudo ou nada, experiente, bem trabalhado pelo Beto Campos, jogadores experientes. Né? É, sabemos o que nós vamos enfrentar e estamos nos preparando sabendo aquilo que nós vamos enfrentar. Então nós vamos pós essa vitória, né, contra o Ercílio, confiante, seguro, mentalmente melhor, né, para que a gente evolua e faça um resultado positivo. Bom, gente, tá aí o Novo Horizontino, vai jogar contra o Tupi, o jogo vai ser no sábado à tarde. É. Tá no caminho certo, né? Não, legal. E a vitória deu uma confiança boa para o time, como o Moisés até falou aí. Uh, o time evoluiu bem, só que é aquela questão, Hernandes. A gente até comentou aqui no dia do jogo, tá abusando da bola aérea. Tudo bem que a bola aérea é uma força, mas eu acho que precisa é, tocar mais a bola um pouquinho, trabalhar mais o jogo. Quem sabe agora com o Thiago aí no meio-campo é, não auxilie. É, o time do Novo Horizonte não a fazer isso, né? Mas está no caminho, eu acho que está evoluindo, pode render bons frutos aí ô, o Tigre. Verdade. Bom, a gente falou, do, você fala do camisa 10 aí e tá? tal, do Corinthians, está hum. faltando, o Santos está reclamando muito porque não tem o 9, não tem centroavante, no Brasil não tem mais meia e não tem mais centroavante, e é verdade? E Agora que a gente vai ter uma opinião, ele vai falar do jogo de ontem, como ele viu o, o empate do, do, do Atlético com o Santos em 0 a 0 ele vai falar também sobre a saída ou não do Ricardo Oliveira do Atlético e a falta que está fazendo o Camisa 9. E eu quero agradecer à TV Alterosa, lá de Minas Gerais, que nos cedeu. Esse cara que é maravilhoso, teve com a gente aqui já no passado. E vou dizer para vocês, ele tinha tudo para não dar certo. E deu. E deu. Né? É. E deu. Começou no Santos, para vocês terem uma ideia. E foi para o Atlético e deu certo. É o único cara que... Que, que, para, que, que, no que ele ar. Fala? para no ar. Que para é, no beija tá? é o beija-flor. É o beija-flor. Beija beija é o cara que. Helicóptero, isso aí é fichinha pra ele. Quando ele subia, ele ficava. A bola... <laughs> Quando, ó, o cara cruzava, ele já tava no ar esperando é, a bola pra cabeça. Todos os né? noves hoje que ele tá jogando, ele põe no bolso. Põe no bolso. Põe no bolso, todo. no bolso todos, todos, todos estão jogando. O todo, nosso galera. querido Dadá Maravilha falando sobre isso. Vai lá, Dadá. Bem, pessoal, o Atlético não jogou bem. No segundo tempo, melhorou. Mas ainda não o suficiente para a gente ter confiança que o Atlético vai julgar o que sabe e vai dar alegria ao povo. Estou preparando porque eu gosto muito da massa atleticana. E mentir não está no meu dicionário. Já tirei essa palavra, mentira, do meu dicionário. Eu quero o Atlético julgando como um time de competição, como um time que visa um campeonato. E eu não estou vendo isso ainda por enquanto. Já vimos Ricardo Oliveira fazer gols. Já vimos Ricardo Oliveira jogar bem. Agora estamos vendo ele jogar mal. Talvez seja essa preocupação do Santos anunciar que, que o quer de volta. A torcida atleticana, logicamente, está triste, porque eu conheço essa massa. Sei que ela que, que é um jogador totalmente envolvido no Clube Atlético Mineiro. E me parece que ele se dividiu entre Atlético Mineiro e entre o Santos. E com isso não está conseguindo julgar o que já julgou. Por isso que a gente exige dele, porque nós sabemos que ele joga muito mais do que isso. A fase dele está ruim. A escassez de centroavante no futebol brasileiro é geral. Porque o pessoal está jogando com os jogadores que vêm tabelando, os jogadores mais técnicos, e estão tirando a possibilidade do goleador aparecer. Porque se ele dá uma canelada, ele é obrigado a fazer dois gols, isso é no mínimo. E ele não tem ainda aquela experiência, apesar da idade, de suportar as críticas que são veementes, que são muito fortes, eu acho, acho até exageradas. Mas de qualquer maneira, nós temos chance de reaver um futebol de gols. É aquilo que o torcedor quer, porque ele paga caro para isso. Isso aí, esse é dos meus, né? É isso aí, paga caro para isso, vai no estádio para ver gol. Aí você chegar lá e não tem gol? Ah, que história é essa? É? Grande Dadar. Esse é o dadá Monstro. monstro. Esse é o monstro. monstro. Jogou o né, o pessoal não sabe: é claro que ele é ido do Atlético, ganhou o primeiro Campeonato Brasileiro com o Atlético, mas ele também foi campeão brasileiro pelo Internacional, né? 76, isso. isso. Fazendo gol na final até. Aquele time tinha o Tio Falcão. Tinha o Falcão, uhum. espetacular é. o time. Nessa época, todo mundo queria o Dadar, é. sabia? Todo mundo queria o Dadar é, no é seu título. Que era o Além monstro, de jogava ser muito. Tricampeão mundial. É que o Dadar não tinha fase ruim e tal. Ele era, era caixa. E caixa cabeça. Ele... É. É, não, não era assim, se você falar com o Dada, um cara vou comparar o Dadá ao serginho chulapa o serginho nunca foi aquele craque de você falar o cara tá... é. não mas matador né é. faz gol é o Dadá, é. batia na canela entrava no bico da chuteira entrava do jeito que vinha ela tava na rede Exatamente. então por isso que a gente tem que é, tirar o chapéu aqui para esse mestre então... Muito obrigado, viu, o pessoal da TV Alterosa, o pessoal de Minas Gerais, que nos proporcionou esse momento tão gostoso de ter o Dadá Maravilha aqui no SBT Sport. Um abraço da verdade, ah, Valeu, espetacular. Dadá, abração, ele vai receber aqui o, esse vídeo e tal, a gente vai mandar para ele. Legal, Dadá, Legal, valeu, você merece todos os nossos elogios. Bom, vamos para o SBT Zap? Dá tempo de correr? Ah, isso ah é o Carlos Silva, né? Seu Carlos Silva, o João Ferreira está mandando a foto do Carlos Silva, que ele perguntou por onde anda, a gente não vai falar para ele depois, depois, nós vamos verificar isso. Ele está onde? Ele mora em Rio Brilhante, no Mato Grosso do Sul. Então eu acertei quando eu disse que ele veio do Mato Grosso é, para o Fernandópolis. É isso mesmo. É mesmo. Né? Tem mais uma, tá aí. Olha só, você sabe quem é esse goleiro aqui? Esse goleiro é o Durval. Um dos maiores goleiros que eu já vi atuando, jogava no Tanabi, passou por outros clubes também, mas ele fez carreira no Tarabi. Tô vendo o Durval aqui com esse bigodão dele. Eu gostei dessa no... faixa na coxa. <laughs> tá legal, né? Muito é, bacana, é, muito bacana. Que bom. É, é, essa interatividade com o nosso muito torcedor, legal. Ele é muito legal. Então, muito obrigado ao João Ferreira, viu, João? Obrigadão por você ter mandado essas lembranças, fotos pra é, a gente, legal, essas lembranças boas. Vou ficar aqui sentado. Goleiros, vem, tá cá, triste. vem cá. Ele tá triste, vem pra Não cá, é, vem cá, cara. Vamos, não ter, não vamos dá, terminar é o programa de visão, forma diferente. Muito triste. Deixa eu, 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 vem você aqui você aqui. É. Por gentileza, estamos terminando o programa dia 4 derrota é do Corinthians. Por gentileza, abaixa aqui <laughs> o rosto, aqui. Esses meninos, chorem, vai. O ombro é para chorar um pouquinho de um amigo, não. foi feito pro choro. <laughs> SBT Esporte tá de volta com, a, com você amanhã a partir das 11 da dia e 15. A mina Pirisola está chegando com o SBT e você. Rapaziada, um abraço, tchau.